Ótica Estilo passando aqui na sua telinha com óculos maravilhosos e de uma marca nacional que vem fazendo o maior sucesso, que é a Florença. Florença tem tanto no masculino como no feminino, né? Isso, nós vamos ter a Florença no feminino e a Signos no masculino. Ah, então entendi errado. Então tá bom. Então agora eu entendi. Florença, que tem mais a ver com a mulher. Isso. E Signos. Com os homens. Bacana. Então vamos apresentar de mulher primeiro, vai? Vamos, é você. Quero começar com... Não. Quero começar com esse que é todo transparente. Todo transparente. É um... Tá se usando bastante. Você vê, é um modelo que já traz um formatinho mais alongado, mais puxadinho. E que tanto o frontal quanto a haste, ele é no transparente. E um detalhe dessas peças é que ela não tem aquela agulha no meio da haste. Então fica um óculos super leve. Um material que ele é bem flexível também. Ah, geralmente tem. Isso, pra gente poder curvar. Mas tanto a Florença quanto a Signos, ele tem um material que é mais flexível que você consegue ajustar no rosto. Esse também. Esse aqui é uma mistura também, de dois. Isso, ele vai trazer materiais. O marrom frontal, né, mais clarinho, e a haste dele no nude. Que é mais então, lentoso, isso, né? Uma combinação de cores da peça. Aí você tem com várias cores, você tem vermelho com preto também. Que é esse aqui? Isso, o vinho, né, com preto. Ó, o vinho no frontal com a haste no preto. Ele olha, é leve também, super, né? Super levinho e acomoda super bem no rosto. Olha que lindo. Aquele outro que você pegou ali, que você qual até que chegou é? A provar, esse daí. Esse aqui? Isso, ele vai acompanhar uma linha mais puxadinha também. E um detalhe, ele traz o brilho no frontal e a haste no fosco, olha. É uma combinação que fica muito bonita também. Bonita. Agora eu vou deixar você apresentar o masculino Signos. No masculino, a linha da Signos, você tem uma peça como essa inteira no acetato. Ela combina o frontal com a haste. O que eu falei dela ser bem flexível, que você consegue ajustar, mesmo ela não tendo aquela agulha dentro da haste, a gente consegue ajustar no rosto. E não tem perigo de quebrar. Não tem perigo de quebrar. E a hora que você veste, olha, ela já faz a acomodação direto no rosto, olha. Acomoda super bem aqui no nasal e a haste também, ela tem essa flexibilidade a hora que você abre ela. Interessante, aqui. Tipo quando a gente deita, né? Quando a gente vai, eu geralmente, à noite, eu deito pra ver e-mail, pra responder o WhatsApp, sim, né? E a gente acaba virando, incomoda, né? Às vezes é perigoso até quebrar. Quando ela tem a agulha, ela fica mais dura no rosto. Quando é com essa haste ele mais já flexível, adapta. Ele já adapta melhor. Como a Florença, a gente comentou que tem combinação de cores do frontal com a haste, a Signos também, ó, ele traz esse tom puxando para o cinza, com a haste no azul marinho. Então, uma combinação muito bonita também. Aquele todo preto também, deixa eu mostrar aqui. Esse ó, é todo preto, ele, né? Seria o preto básico, né? Ó, preto no frontal e preto na haste. E esse daqui, preto no frontal, com a haste no vermelho. Ah, ele é igual. Uma combinação muito bonita. Isso. Só mudar mesmo modelo, mudando só a combinação de viu? Frente é custo com custo-benefício? Custo-benefício. Mas de quanto uma... Na faixa de 490 gramas, uma peça vezes. Como essa. Isso, em 10 vezes. Menos R$50. Isso, menos R$50 por mês. Tá aí, gente, uma super dica pra você aí, uma marca nacional que vem fazendo o maior sucesso em tecnologia diferenciada, tudo que a gente gosta. E com preço, gente, tipo, menos R$50 você já consegue ter aí uma armação. Sim. Endereço telefone? É Rua Luiz Razeira, 444, no Jardim Elite, e o telefone 3411-6722. Super dica para vocês aqui da Ótica Estilo.